Está no ar o Jornal do Tchutchuco. Mulher com intolerância à lactose passa mal no show da Cláudia Leite. Sinara Menezes, 31 anos, foi diagnosticada com intolerância à lactose dias antes. E ela sabia do risco que estava correndo. Mas a sua paixão por Claudinha Leite e pelos hits da cantora foram muito maiores. A família da vítima ameaça processar a cantora. Dublador recebe elogio por possuir voz de desenho e fica animado. Turista poliglota fica sem palavras diante de guia turístico com língua presa. Vidente, hoje em dia, é considerado uma profissão sem futuro. Filósofo impressiona a todos em jantar após bater um platão de arroz com feijão. Voltamos a qualquer momento com novas notícias para você, notícias quentinhas, notícias de duplo sentido. Espero que você tenha gostado. Se você gostou, aproveite e deixe um curtir aí no vídeo. Se inscreva também no canal, porque assim você vai ser um tchutchuco e uma tchutchuca oficial de carteirinha. E ative também todas as notificações. Sempre que eu postar um vídeo novo, você já vai ficar sabendo. Estou muito feliz de estar aqui com você. E foi um prazer enorme realmente fazer esse vídeo pra você. Um forte abraço, um grande beijo, fique em paz, fique com Deus e a gente se vê daqui a pouquinho no próximo vídeo. Tchau!